E aí, gurizada aí, vou ensinar vocês aí. Estamos de volta aí para primeira versão, principalmente aí. Se inscreve aí no canal aí. Eu vou deixar aí pra vocês o link. Ele é um programinha para deixar esses cliques aqui, ó. Deixar o barulho do clique do mouse aí. É esse programinha aqui, tá? Vai estar o link na descrição do vídeo aí. E vamos nessa, vou extrair. Vocês vão lá no link, vão extrair ele. Vocês vão extrair ele aqui. Vão abrir essa pasta e vão Ctrl C. Opa, vocês vão clicar com o botão direito. Vão dar um executar como administrador. Vocês vão dar um ok. E só vou pular pro seguinte, aceita os termos, seguinte, e assim vai. Chegou instalando. Você instalou lá, vocês desmarca só a segunda caixinha embaixo e não deixa a primeira marcada, que é para executar ele. Vou deixar um pack desses. Vou deixar um pack aqui, deixa eu ver. Um pack aqui de 32 toques aqui, que é uns sonzinhos básicos de mouse. E dá pra vocês deixar também som no teclado. Aí ó, como eu deixei, ó. Ó, inscreva-se no canal. E tá aí o som aí. Dá pra vocês trocar o som. É isso aí, gurizada. É esse o vídeo de hoje aí. O link vai estar na descrição. Inscreve aí que vai ter novos vídeos. No vídeo eu tamo aí abrindo um canal novo aí. E vamos nessa. Muito obrigado aí. Fui.